Quando foi a treta com o Edmundo? Pô, bati no Edmundo, não. Edmundo bateu primeiro, né, ele cara? Sempre, ele sempre é vítima. Caraca, Edmundo me deu um surdão, pô. Deu nada. Deu. O cara ficou com o olho roxo, pô. Ah, pô. Também foi o que eu falei. Pai não falou quando sair de casa, voltar chorando, apanha. Mas como é que foi do Edmundo? Não, cara. A parada do Edmundo com o Edmundo sempre foi foda. Assim, além de jogar pra caraca, o Edmundo era... O Edmundo era bandido mesmo jogando. Metia porrada nos outros. Eu só lembro que tem uma discussão. Não sei se eu entrei forte nele ou no Bebeto. Alguma porra. O Edmundo veio por trás, cara, e me deu um surdão. O que, que é surdão? Uma pranchada no ouvido. Que pô. Isso? Mas a câmera não pegou. Pegou. Mas só passava a minha parada, né, cara? Só passava a minha parada. Aí tu guardou o número dele. Nada, porra. Não guardei não, que eu vi que foi ele. Depois eu dei um soquinho nele, pô. Tava... Ali de fundo ali. Um a um. Tá mas certo. O olho dele ficou vermelho, que aí ele ficou, pô. É, o olho dele ficou vermelho, meu ouvido zunindo. Até hoje. Mas hoje eu e o Edmundo, a gente se dá super bem, cara.